Ai, ai, deixa eu esquentar minha comida aqui na minha super fogueira, no meu acampamentozinho. Ah, vocês estão aí? Nem vi vocês. Bom, galera, vocês estão vendo essa fogueira aqui? Eu vou ensiná-la como fazer agora. Mas bom, galera, para você estar fazendo aquela fogueira incrível, vocês vão precisar de tocha e a variedade de barco que você quiser. Barco de tudo quanto é cor. Mas essas três cores aqui são as melhores. Aí que eu acho melhor. Então, eu recomendo você já dividir o controle, que é aquela Split Controls, e botar um pouco mais de, como é que diz? Sensibilidade no seu movimento. Ó. Vocês estão vendo que está até mexendo muito rápido. Aí vocês dão 2 pulos, fiquem voando, tá? Porque eu acho melhor. Aí vocês dão um clique no chão. Aí, assim que vocês clicarem, vocês têm que estar mirando aqui no meio da flecha. Aí você vai escolher qualquer tipo de barco. Eu prefiro o mais escuro. E vão estar clicando por cima. Aí vocês vão rodar um pouquinho por causa da sensibilidade. Melhorou, ajudou. Aí vocês vão estar colocando aí diversas vezes. E assim vai nascer. Eita! São os bugs no Minecraft. E basicamente é assim mesmo que ela é feita. Não tem nenhum mistério, nenhum segredo não. Mas é muito legal o resultado que fica. E se você for fazer, é porque o Minecraft tá crashando, tá lacrimejando aqui. Pelo amor de Deus, velho. Diminui um pouco a acessibilidade que eu vou ter acessibilidade no máximo. Nossa, mano. Pronto. Aí vocês só pegar qualquer barco e botando por cima e rodando. Só que o Minecraft está bem fóquio mesmo, né? Mas então é isso, galera. Espero que tenham gostado. E mais uma dica. Eu tô com espada aqui, mas não tô com... a pá. Se vocês quiserem deixar o seu acampamento melhor, igual daquele jeito que eu fiz lá, é só vocês fazerem isso aqui, ó. Botar isso aqui em volta. Ai, merda. Aí se botar isso em volta, vai dar um aspecto melhor de fogueira e tal. Aí dá pra você fazer um acampamento muito legal assim. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Like, favorito, se inscreva no canal, divulgue o canal para os seus amigos. E eu vou estar deixando aí o link da minha página no Facebook. Mas ainda não tô conseguindo ter tempo para poder postar coisas lá não, tá bom, galera? Mas assim que eu tiver tempo, essas paradas assim, bem tempo marcado, eu vou estar falando aí com vocês direitinho, essas paradas assim. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu, fui e até a próxima.